Vamos lá, seu Marconi. Vamos ver se agora tudo ficou melhor. Vamos ver, né? Está com Ainda. retorno ainda? Alô? Você está me ouvindo? Tô te ouvindo legal. Parou. E você tem retorno ainda? Não, tá dando delay, não. Tava dando delay. Agora tá mais não. Perfeito. Então, vamos começar. Então, Canibal, Vamos para você que embora. não me conhece, sou Peter Jacques, tá? Do Projeto Preto no Metal. A gente tem uma coluna no Cultura em Peso. E hoje eu vou te entrevistar. Queria, primeiro dar um alô aí para todo mundo que está entrando na live, e que é uma honra para mim entrevistar uma pessoa que é tão importante para a cena do underground nordestino e brasileiro, e falar que eu ouço Devotos desde que eu era um molequinho de 15, 16 anos, cara. Pô, muito obrigado, velho. Eu que agradeço o convite aí. E vamos lá, vamos trocar essa ideia aí. Perfeito, então. Então, Canibal, para a gente começar a entrevista, tá? Eu não sei se você já ouviu falar do Preto do Metal. A gente é um coletivo aqui do Rio Grande do Sul. Pelo fato daqui ter uma grande gama de bandas que tem umas ideias erradas de nazismo, fascismo, a gente resolveu colocar a Indy, né? Uma fotógrafa daqui, que é casada com o baixista e vocalista da Rebellion, que é negro também. Resolveu fazer uma exposição de fotos que vira um projeto cultural, onde a gente tenta, né, exaltar a figura da pessoa negra na música extrema. Então, por isso que você é um convidado importantíssimo, tá? E esse que é o mote do nosso projeto. Então, só na entrevista a gente vai falar sobre a sua carreira, mas em algum momento da entrevista eu vou tocar nesse ponto aí que eu acho muito importante, tudo bem? Claro, cara. E eu, assim, desculpa eu não conhecer o projeto. Infelizmente, a gente tem uma distância muito grande aí do Sul, né? A gente conseguiu, Devotos conseguiu chegar até Curitiba, de Curitiba voltamos. A gente nunca desceu. E é uma falta que a gente sente muito grande, assim, porque, pô, Devotos tem 32 anos, a gente nunca foi aí. E talvez essa conversa, isso tudo que você esteja falando, tenha a ver com nosso propósito aqui, o propósito de vocês do Negro no Metal. Perfeito. Então, Caribal, primeira pergunta que eu quero te fazer é a seguinte: o primeiro disco da Devotos, o Agora Tá Valendo, ele saiu lá em 1997, né? Isso. E de lá para cá, a banda gravou mais 6 álbuns de estúdio, sempre com uma temática voltada para letras de protesto, tá? Uma melhor distribuição de renda, igualdade de oportunidade para o cidadão da periferia. Todo esse tempo, desde lá de 97, do Agora Tá Valendo até hoje, você conseguiu enxergar alguma mudança até os dias de hoje? No seu ponto de vista, houve alguma melhora nesse aspecto, desde que vocês lançaram o Agora Tá Valendo até os tempos de hoje, aqui no em 2020? Cara, dentro do bairro houve muito. Porque assim, só para as pessoas entenderem, quando eu formei a Devotos, eu fiz a Devotos para mudar um quadro social dentro da comunidade. Assim, não, eu não tinha ideia de onde a Devotos ia parar, mas a ideia era falar de todo o inconformismo que existia aqui dentro da comunidade. Principalmente a falta de autoestima, de não se autoafirmar, de ser de comunidade, todo mundo dizer que morava em Casa Amarela, que a Casa Amarela é um bairro que comporta vários bairros dentro. E, ou seja, tem Alto Zé do Pinho, Morro da Conceição, Vasco da Gama, tudo isso é bairro. Então a turma não dizia que morava no Alto Zé do Pinho, dizia que morava em Casa Amarela. Então, assim, o preconceito já com o bairro da própria comunidade era muito forte. Então, falar disso, falar de um conformismo político, de não ter saneamento, não ter segurança dentro da comunidade, era tudo isso que eu falava nas minhas letras, a ideia era essa. Até onde a gente ia chegar, a gente não sabia. E essa mudança de autoafirmação dentro da comunidade a gente conseguiu. Eu vejo hoje, já que a gente está falando da música praticamente o punk rock ou o rock pesado e tal, eu vejo hoje ele com outro propósito do que era na época que eu comecei. Quando eu comecei, a música era de protesto, mas era tipo muito falar, muito tocar, muito show. E acabava o show, vamos falar, vamos tocar de novo. E hoje não, hoje eu vejo o rock. Os movimentos assim mais unidos com as causas sociais. Então, assim, essa diferença com certeza vem das batidas das letras, vem da gente se autoafirmar nas músicas, nas letras.
Então, a diferença que eu vejo daquela época para hoje é justamente essa, que hoje não é só música por música. A música está muito envolvida com os desenvolvimentos sociais que estão acontecendo no Brasil e no mundo. O punk está envolvido com várias outras coisas que na época era até, a gente tinha até um preconceito. E hoje eu vejo que tem uma certa abertura. Lógico que não é 100%, mas é uma quantidade muito legal que já está fazendo um barulho muito forte. A prova disso é vocês. Bacana. E eu lembro que quando eu era moleque, eu tinha 17 anos na época, eu estava assistindo o Fura MTV e o Gastão anunciou o videoclipe de vocês, Punk Rock Hardcore, Alto Zé do Pinho, né? E acho que foi a música que alçou devotos do cenário visibilidade nacional, né? Pode crer. E quando eu vi esse videoclipe aí no Fura, eu achei muito foda, cara. No meio da comunidade, o pessoal do Alto Zé do Pinho, os meninos, os senhores, o pessoal todo lá do bairro, assim. Como é que surgiu essa ideia de gravar o vídeo do jeito que ele foi concebido? E você tinha ideia da repercussão que a punk rock hardcore, Alto Zé do Pinho, ia alçar a devotos, que na época ainda era devotos do ódio, para um Devoto do ódio. cenário nacional? Não, Você tinha cara. essa... Para você ter ideia, a música que ia ser gravada não era punk rock hardcore. O clipe veio antes do disco, né? O disco veio depois. E a música que estava sendo filmada não era o punk rock hardcore. A música que estava sendo filmada era a Vida de Ferreiro. E a gente já tinha feito uma cena na casa, na casa de Ferreiro, do seu Antônio. E aí só faltava a cena da gente tocando, que seria a cena na rua, a gente tocando. E aí a gente armou os equipamentos, que aqueles equipamentos que a gente armou eram os equipamentos que a gente ensaiava. A gente armou os equipamentos ali na rua e começamos a tocar várias vezes Vida de Ferreiro, várias. E quem grava clipe sabe como é que é isso. E teve uma hora que foi uma descansada da equipe, deu uma descansada, só que a gente era muito muito secão na época, né, de estar tocando direto. E um dia antes a gente tinha feito a punk rock hardcore, que não tinha nem nome ainda. E a gente começou, eu falei pra Célio, pô, vamos tocar aquela música que a gente fez ontem. Aí começamos a tocar o punk rock hardcore. E já era a terceira vez que a gente tocamos, que dizia que é do caralho. Aí quem tava de lá já tava gritando, é do caralho. Aí Claudio Assis, que era o produtor do clipe, olhou e disse: meu irmão, a música do clipe vai ser essa, velho. Aí eu disse: essa música tá terminada não, não tá nem gravada, depois grava, mas a música vai ser essa aí. E aí foi assim que ela surgiu, o punk rock hardcore. Ela não ia ser a música do clipe. E depois ela participou do clipe demo, né, da MTV. E aí foi que ela bombou mesmo. Quando ela participou do clipe demo que você viu, aí foi quando ela bombou mesmo, que a galera pirou assim na parada assim do como ele estava sendo feito, de ser feito no meio da comunidade, dentro da comunidade. E que é uma coisa corriqueira naquela época da gente, que todos os eventos que a gente fazia já era na rua, já eram eventos feitos na rua assim, já era aquela coisa de quebrar o preconceito, porque você trazer o rock para dentro de uma comunidade no Nordeste. Um rock pesado como punk rock dentro do Alto Zé do Pinho era muito difícil, porque o Alto era pagode, era brega, era funk, era essas paradas. Então a gente sofreu esse preconceito também. Então foi necessário trazer o rock pra rua, porque a gente fazia só em lugar fechado. A gente tinha que trazer a parada pra rua e deu muito certo. Nossa, ficou emblemático. Foi um vídeo, eu acho que um dos vídeos mais genuínos de uma banda de hardcore nordestina que se tem notícia, né? Porque aquilo é devotos puro, é Zé do Pinho puro, é hardcore puro, aquele vídeo. É Pode muito crer. foda, cara. E é uma coisa, para quem nunca veio no Alto Zé do Pinho, quem mora distante, parece uma coisa de outro mundo, assim. E se eu morasse também, eu até acharia isso. Mas pra gente aqui é um cotidiano, é tão comum, tá ligado, a gente fazer isso. Porque antes de ter a banda, a gente já vivia pelas calçadas aqui, tomando vinho e tocando violão e se confraternizando. A musicalidade dentro do Alto Zé do Pinho sempre foi muito forte. Muito forte. A gente teve a tristeza de ser divulgado pela mídia sensacionalista, de ser um bairro violento por toda aquela coisa que existia em todos os bairros. Tem tráfico, na maioria dos bairros tem tráfico, tem um assalto, tem alguma coisa desse tipo. E a mídia sensacionalista meio que só passava isso do Alto Zé do Pinho. Então era muito difícil a gente concorrer com algumas coisas que a gente tinha positivo aqui no Alto, porque o Maracatu Estrela Brilhante tem mais de 100 anos. O Afoxé de Alegubá também é super antigo. Galeria do Ritmo e Gigante do Samba são duas escolas de samba daqui que já foram do Alto Zé do Pinho. Então, assim, a cultura aqui sempre foi muito forte. Mas a mídia sensacionalista ganha muito dinheiro com a miséria.
Então, quanto mais miséria ela propagar, para ela é melhor. Então, não adianta pegar a coisa boa que tem aqui no Alto Zé do Pinho para ser falado. Vamos falar das coisas ruins, que essas coisas ruins é que a gente ganha dinheiro com isso. Então, a gente sofria muito. Então, quando a gente conseguiu uma parada como aquela da MTV, trocar o punk rock hardcore na MTV para o Brasil, as pessoas já começaram a olhar o Alto Zé do Pinho diferente, já começaram a olhar com outra vista. Ou seja, tinha outra coisa para oferecer que a sociedade não sabia, só sabia da coisa violenta. Então, a gente conseguiu isso com o punk rock hardcore. Mas quando eu for no Recife, com certeza eu vou querer conhecer o Alto Zé do Pinho. Pô, vai ser bem-vindo. Vai ser muito bem-vindo. E deixa eu te perguntar uma coisa. Depois que vocês fizeram... Você falou que o videoclipe veio primeiro que o disco, né? Isso. Quando vocês lançaram o Agora Tá Valendo em CD, a comunidade consumiu? Não. É uma coisa que até hoje não sei se eu digo que eu fico feliz ou se eu digo como é que eu fico, mas o que a gente conseguiu aqui dentro do Alto Zé do Pinho foi respeito, coisa que a gente não tinha. Eu acho que seria muito foda estar todo mundo curtindo a banda aqui no Alto Zé do Pinho, todo mundo curtindo esse movimento todo e não ter respeito por aquilo. Então a gente conseguiu um respeito muito grande da comunidade de até apoiar os eventos, de até estar junto dos eventos, mesmo que ela não curta o som. A gente, logicamente, tem uma gurizada daqui da comunidade que gosta muito de rock, gosta muito do punk rock e gosta muito do Devotos e de outras bandas que tem aqui. Mas não é uma coisa 100%. A gente conseguiu muito mais o respeito do que a própria comunidade escutar as bandas, assim, de ter a banda para estar escutando. E eu acho uma coisa muito benéfica, porque com esse respeito elas conseguiram ter uma autoestima delas mesmas, assim, tá ligado? Do cara que trabalha, o cara que vai para o seu trabalho, quando chega lá e diz que mora no Zé do Pinho, o cara diz que quer conhecer o Zebral, do Faço Burro, quer conhecer a Dilson, do Matala na Mão, como é que faz, quer vir aqui no Caldinho do Bill, que também ficou muito famoso. E aí, isso é que eu acho foda, porque o cara chega e fica, porra, meu irmão, tem um amigo meu que quer vir aqui, vai tirar uma foto contigo, quer que tu autografe o disco dele e tal. Então, esse respeito aí que na época não se tinha, era muito... Cara, você viesse no Alto Zé do Pinho, não se tinha autoafirmação nenhuma da comunidade. Ao contrário, as pessoas meio que se afastavam de tudo aquilo que existia aqui. Então, foi uma parada muito positiva quando as bandas começou. Então, esse lado de respeito e esse lado de apoio, isso a gente conseguiu aqui na comunidade. Bacana, cara. E quando saiu Agora Tá Valendo, como é que foram as vendas, Canibal? Vocês conseguiram vender um certo número de disco? A divulgação, como é que foi a repercussão do disco? Porque a Cara, do clipe a gente sabe que foi do caralho, mas o disco, assim, em si, a primeira obra, o filho pronto. como a gente foi para uma grande, com a multinacional, a gente não tem nem ideia do que se vendeu desse disco. A gente não tem nem ideia. Você entrar na multinacional e ainda mais de uma parada que não era um selo muito bom, que era o Plug, dentro da BMG. Mas que a gente não tinha autonomia para saber quantos discos tinha vendido. Eu acho que o disco não vendeu muito. Mas de repente tem um amigo meu lá no Japão que, porra, velho, o disco de vocês, eu vi o disco de vocês aqui no Japão. Então, assim, você não sabe onde foi esse disco. Você não sabe onde rolou esse disco. E até Eu hoje, tenho minha cópia. você tem sua cópia e guarde, porque se você gosta, nem empreste, velho. Porque eu conheço muita gente que emprestou e até hoje fica me perguntando se eu tenho o disco. E o disco virou pé de cobra, assim. Quem tem, pode guardar. E aí eu não tenho ideia de quantos discos venderam. Eu acho que não vendeu muito, não. Assim, eu não acho que tenha vendido muito no Brasil. Mas como se trata de uma multinacional, eu já fico um pé atrás, assim, do que se vendeu ou não. No Brasil, eu acho que vendeu pouco. No Brasil, eu acho que vendeu pouco, porque não foi bem trabalhado. Esse disco, infelizmente, não foi bem trabalhado. Na época, a BMG, eles tinham um padrão de divulgação que era um, como se eu posso dizer, um tipo um ciclo, uma caixa assim. Tudo estava junto. Só Para Contrariar, Devotos, Engenheiro do Havaí, tava tudo junto e ia tudo junto para aquele mesmo lugar. Então tu abria uma Rock Brigade, tu não via falar do Devotos. Tu abria uma Showbiz, tu havia falado do Devotos uma vez, não via falar mais. Tu abria qualquer outra revista, aí tu abria uma Capricho, tinha lá Só Para Contrariar, Devotos. Aí tu abria, ou seja, não chegou onde a gente deveria ter chegado. Mas foi muito satisfatório, porque uma coisa que aconteceu quando a gente entrou dentro da BMG com o disco, e que nunca tinha acontecido com Devotos, foi que em menos de um ano a gente ficou conhecido no Brasil todo, velho.
através de clipe e música tocada em rádio. A gente ficou conhecido no Brasil todo, foi muito louco isso. A gente era conhecido nos lugares que as pessoas gostavam, né? Uma coisa mais punk e tal, de fazer intercâmbio com fanzines, a galera sempre do Brasil e tal, e até outros países. A gente era conhecido, mas por as pessoas que curtiam rock, que gostavam de rock, de tocar na rádio, de ouvir, de ver na TV, isso veio depois da BMG, que em menos de um ano isso começou a acontecer. Pô, a gente saía daqui, ia tocar em algum lugar no Ceará, em Fortaleza, ou até mesmo em São Paulo, que a gente nunca tocou, ou Curitiba, que a gente nunca tocou, tava todo mundo cantando as músicas. E aí isso eu ficava impressionado, assim, que eu dizia, caralho, a galera tá chegando junto. E descia do aeroporto para ir pro hotel, já era direto para uma rádio, já era direto para uma TV. Essa parada foi uma coisa positiva, assim, que rolou. A divulgação não foi 100%, mas deu uma virada muito grande, assim, no Devoto. Bacana. E depois de 30 anos de banda, assim, a gente está falando sobre a indústria fonográfica, como você avalia a nova forma das pessoas consumir música, desde que a internet se popularizou um pouco mais, aplicativo de streaming? Para uma banda de hardcore da periferia, faz alguma diferença na hora de divulgar o trampo, o fato da internet, Spotify, Deezer da vida, assim? Cara, essa parada é uma das coisas mais benéficas que eu já vi na minha vida. A internet é essencial, não tem como viver sem ela. Hoje em dia, você faz uma parada, coloca na internet, o cara lá no Japão tá ouvindo, tá fazendo contato. Eu fico até pensando, pô, se isso fosse na época da gente, ia estar muito mais bombado, ia estar muito melhor, assim. Eu só fico triste com a história da perca do carinho com as partes gráficas. Esse carinho com a parte gráfica eu fico muito triste, porque não se tem mais. Você pegava o vinil naquela época, antes de escutar, você lia o vinil todo. Você sabia quem gravou, quem participou. Hoje é uma coisa muito distante, assim, justamente por estar aqui, a música está ali dentro na internet e a galera só escuta. Não tem, o cara não sabe de onde veio, como veio, quem está participando. É a coisa que você tem que pesquisar para saber. Então, na nossa época, era muito comum você comprar um disco e já vir dentro do ônibus, lendo o disco todinho. E em casa, escutando o Abrindo disco, encarte, vendo o é verdade. encarte. Era assim, era Era um primordial ritual, né, isso. cara? Isso, a palavra é essa, era um ritual. Esse Você lado. colocava o disco na vitrola e folheava o encarte, via a parte gráfica, os técnicos. Pode crer. Hoje em dia se perdeu um pouco isso, se ganhou na divulgação, mas se perdeu um pouco isso. Tem uma pergunta da galera ali que apareceu. O Devoto chegou a excursionar fora do país nessa época? O Maurílio Araújo que perguntou. Nessa época a gente fez uma turnê não, na verdade a gente fez um show, acho que 2000, acho, que foi Portugal. 2010 Portugal. a gente já fez um show maior, já foi para 7 países. 2014 a gente fez só Portugal, França e não, só França e Alemanha. Mas 2010 a gente fez 6 ou foi 7 países. Mas na época do vinil, não. Na época do vinil era Brasil mesmo. A gente só fez shows aqui no Brasil. E como é que foi essa experiência de tocar fora lá, Canibal? Cara, bicho, 2010, quando a gente foi, eu fiquei muito feliz porque eu vi o movimento punk de perto e vi como a gente era, como a gente tava junto, a gente devotos. Porque o movimento punk aqui em Recife era um movimento muito de, como é que se diz? Só tocar. Só tocar, quebrar as coisas e tal, gritar. Era uma coisa muito desse tipo. Não das pessoas que organizavam, mas das pessoas que iam ver. Não tinha muito essa preocupação social de agrupamento, do que sofre como você está perto. E quando eu cheguei na Europa, eu vi muito isso. Eu vi muito isso dentro do movimento punk. Classe LGBT dentro do movimento punk. A negritude dentro do movimento punk. Então, assim. Eu vi uma coisa que eu digo, cara, isso aqui é a parada forte do punk. Que até eu tava questionando isso, na época mesmo, quando a gente começou a frequentar a MTV e o movimento rap começou a bombar aqui no Brasil, eu tava dizendo, porra, eu pensava que o movimento punk poderia ser, o punk deveria ser igual o rap, assim, que a gente ia chegar nessa história de a gente
associar, quando associasse a música social, principalmente a música de luta social, se associasse ao punk. E hoje, quando você se associa a qualquer música de movimento social, você se associa ao rap, dentro de comunidade. E eu achava isso, que era para rolar com o punk no Brasil. E isso eu vi na Europa. Logicamente que com o movimento punk e o rock é muito diversificado, mas a gente caminhou, a gente tocou nesses meios, tá ligado? A gente foi através da Mass Production, que é um selo francês, e que eles trabalham muito isso, o engajamento, e principalmente se agrupar, trazer para junto. Porque se você for, na verdade, negros, gays, a classe toda, na verdade, LGBT, tudo sofre o mesmo preconceito social. Então, a gente trazer para junto é muito positivo. E eu vi isso dentro do movimento punk na Europa e fiquei feliz pra caralho, assim, porque era uma coisa que eu já pensava que deveria ter aqui em Recife, ou que deveria ter aqui no Brasil, e que agora está tendo, há um tempo que já está tendo isso, que eu acho que as aproximações foi justamente através da internet, que é por isso que eu exalto tanto a internet, que essa longevidade, essa coisa longe que a gente tinha de distanciamento com o que rolava na Europa, era muito difícil você estar pesquisando, de você estar vendo. Principalmente porque o brasileiro não é um povo que gosta de pesquisar. Então era muito Verdade. difícil você estar com isso assim perto de você. A internet fez isso. Bacana. A gente falou bastante dos devotos, né? Mas você chegou a ter um duo de dub e rag chamado Café Preto. Que aconteceu para você? Como foi a ideia de montar o Café Preto, o Canibal? O Café Preto desiste, tá com o segundo disco, tá com um disco novo agora, saiu agora em vinil o disco. A gente ia começar a fazer Eu lançamento. escutei, achei bom pra caralho, cara. Começou agora, quando começou a pandemia, a gente parou, tinha uns shows para fazer, e começou a pandemia, a gente parou. A ideia de fazer o Café Preto foi uma coisa que eu sempre tive, cara. Eu sou um cara que eu nasci no Zé do Pinho, como eu falei no começo que a gente do, do, da, da, da nossa conversa aqui. Eu sempre o Alto do Pinho é um lugar muito eclético de tudo, né? E eu sempre fui tive essa parada dentro de mim. Logicamente, quem me ganhou foi o punk rock, foi o hardcore, que, cara, foi uma coisa que me levou para a música e que abriu minha mente para a sociedade e tudo aquilo que realmente é de verdade, porque nas escolas aprendi muita mentira. E então o rock me abriu essa mente. E aí eu fiquei pensando que, porra, eu gosto de muitas outras coisas, que eu tenho vários sons diversos aqui. E aí um dia eu pensei de fazer uma parada diferente, que era justamente em cima do dub e do reggae. E convidei Bruno Pedrosa, que ele convidou o Pierre, para ele fazer umas bases para mim, e eu musicar essas bases. Na época eu pensei em musicar com as letras do Devotos, que não eram do De que não rolou no Devotos. Mas depois eu comecei a escrever tudo de novo. Assim, pô, eu vou escrever novamente a parada para essa história, que não tinha nome ainda. Eu coloquei o nome quando a gente estava na Europa. Foi que uma pessoa, um garçom, me veio perguntar se a gente queria um Coffee Black. E aí, como eu já estava com a ideia de fazer a banda, e eu não sabia o nome, e eu disse: caralho, pode ser esse nome aí. Coffee Black é massa. Sonoricamente é muito do caralho. E Jorge do Peixe foi que me deu o toque, assim, que Jorge do Peixe fez a primeira capa. E Jorge foi que me deu o toque. Não, Coffee Black é legal, mas Café Preto é melhor. Aí deixamos Café Preto. E a ideia tá rolando, assim. É desopilar. No começo não era nem pra ter show. Era só fazer um som e tal. Colocar ali no CDzinho pra galera escutar. Mas a galera gostou, curtiu tanto e ficou me influenciando pra fazer uma banda. E a gente fez a banda. E tá rolando. Tá sendo uma coisa muito massa, assim, fazer uma parada com Café Preto. Porque é uma coisa totalmente diferente do Devotos. Quem nunca escutou o Café Preto, e se você mostrar aí que, e se não disser que é Canibal que tá cantando, ninguém vai dizer que é Canibal, velho. É verdade. Porque é outra história, outra parada, totalmente diferente. Mas é bom pra caramba também. Não, eu gosto, eu curto. Eu tenho uma parada em mim, cara, que pra soltar uma coisa que eu fiz, que eu faço, isso na Devotos e na Café Preto. Eu tenho que gostar muito, assim. E principalmente na Café Preto, porque eu me lembro que quando a gente fez o disco, eu comecei a fazer o disco em 2007. E o disco saiu em 2012. E aí 5 anos. era aquela coisa de escutar, de olhar, e meu irmão não tá legal, aí escutar, olhar, não tá legal. Quando foi ensaiar para fazer o primeiro show, foi quase 6 meses de ensaio.
que nunca achava que estava legal, até eu curtir. Quando eu comecei a curtir mesmo, foi que eu digo, agora vamos soltar. Ficou legal. Vocês gravaram o DVD do Café Preto no Teatro Santa Isabel, no Recife, né? Isso. E Como a é que gente. foi a sensação de gravar lá? Você tinha já imaginado tocar no Santa Isabel alguma vez? Então, eu nunca me imaginei tocar lá, né? Apesar que eu já fiz participações, várias participações já fiz lá no Santa Isabel, mas eu nunca imaginei que teria essa chance de tocar lá. É, foi foda, foi tanto que quando a gente quando a gente foi chamado, que a gente tocou num festival chamado Janeiro de Grandes Espetáculos, que é um festival que rola aqui em Recife, e na época fazia 25 anos do festival. E é um festival de teatro. Um festival de teatro que rola em todos os cantos de Recife, em vários lugares. E, logicamente, no Teatro Santa Isabel. E eles têm uma parte que é de show. Sempre que rolam as bandas, rola música e tal. E que é bem menor do que a parte do teatro. E dessa vez a gente foi convocado. A gente colocou. Bárbara que fez a produção para nós. E aí eu pensei logo, pô, se rolar, meu irmão, vamos filmar isso aí, vamos fazer um DVD dessa parada. E a gente. Eu pirei na hora, né? Porque você tá em cima daquele palco, daquele teatro. Se não tivesse ninguém, eu tava feliz do mesmo jeito. E eu fiquei feliz pra caramba porque a gente conseguiu filmar tudo, assim, gravar tudo. Não tá pronto ainda, que a gente ainda vai fazer a edição dele. Ainda não tá pronto. Quando a gente ia começar a fazer, que a gente ia começar a fazer no começo do ano, que a gente tá fazendo junto com a faculdade aqui, chamada ESO. Então a gente tá tudo é tudo em cima do tempo deles, da galera da faculdade. E aí quando começou essa história de pandemia, quando antes da pandemia já tinha tido as férias da galera, e aí depois começou a história da pandemia, a gente parou tudo. Mas a gente vai produzir ele, vai colocar na internet pra galera curtir. Tá bom pra Ah, eu vou querer caramba. assistir, cara. Tá muito cheio de participações, Márcio Spock, Miró, que é um poeta daqui, Miró da Muribeca. Lucas dos Prazeres, Fraia Ferro, tem uma galera muito. Zé Brown, tem uma galera muito foda assim, Parrô, uma galera muito foda participando com a gente. É, o Café Preto, na verdade, ele te levou a um patamar de onde você era conhecido como músico do underground, do hardcore. E quando você, o sucesso com o Café Preto, você virou um referencial de músico recifense, independente do estilo, não foi isso? Então, cara, essa parada aqui em Recife é uma coisa que meio que passa muito batido, porque a gente tem uma união muito forte. A gente não tem essa história do que é do hardcore, que é do. A gente é muito unido. Então, assim, pô, participo do clipe de Flyer, aí eu já toco com outra galera do pop aqui, que é super pop, uma banda super pop, a gente faz show junto, participa de show. Então, assim, não tem aquela coisa de cada um no seu canto. Isso veio com o movimento Mangue, né? Já da época de Movimento Mangue, de estar todo mundo dentro do festival. Para você ter ideia, festival como Abel pro Rock, toca a Ciranda de Lia de Itamaracá e a mesma galera que está fazendo roda na Ciranda de Lia de Itamaracá, a mesma galera que está na roda de pogo do Ratos de Porão e do Devotos, dentro do mesmo festival, no mesmo dia. Então a gente não tem essa distância. Acho que para o Brasil isso é até diferente, é até uma coisa que até que se cria isso. Mas aqui em Recife a gente é muito unido na história de se ajudar ou de estar junto, de participar, de estar com a galera. Tipo, o último disco do Devotos, o Fim Que Nunca Acaba, tem participação de Marcel Salu, que é o rabequeiro, tem participação de Mais Forró. Mais Forró é do Frevo e tal, e tem a participação de Mais Forró. Então, e eu participo do show dessa galera também. Então, para nós é uma coisa muito comum, assim, de estar um participando da história do outro. O que causa na mídia nacional, logicamente, já é uma parada bem, bem grande, porque, queira que não queira, Devotos é uma banda alternativa. E Café Preto, não. Café Preto é uma banda pop e é uma banda que toca em qualquer lugar. Já o Devotos é uma banda que eu vejo que a galera meio que escolhe. Eu não sou muito a favor disso, porque música é um estado de espírito, onde tiver, é para ser tocado, e tem gente que, onde tiver, vai curtir rock, vai curtir qualquer tipo de som. E a galera separa muito isso dentro do Brasil, e isso é muito, chega até a ser nocivo. Mas também é uma coisa muito midiática, sabe? Como a grande mídia toma conta de tudo que acontece no Brasil, termina ele padronizando o que você vai escutar. Então, tu vai para um festival, os palcos principais
é só bandas que você vê que não tá nas comunidades, não tá no subúrbio. Mas aí você, cabe a você a lutar por isso, cabe a nós, como que a gente está fazendo aqui, que a gente tem que aparecer. Na verdade, é se apropriar do que já é nosso, né? Que conseguiram tomar, e tomar na cara dura mesmo. A gente, eu não consigo, eu não consigo entrar na minha cabeça, e o rock sendo um ritmo que vem do blues, e o blues sendo um ritmo negro, e o rock ser tocado por tanta gente negra, de mulheres a homens, o rei do rock ser um branco, né? E é uma coisa midiática, porque você vê que, porra, velho, Chuck Berry toca pra caralho, e toca 10 mil vezes melhor do que qualquer um rei do rock. E o cara não é o rei do rock. Então tem essas paradas todas que você fica pensando, porra, por que me esconderam isso? Por que me impõem isso de fulano? Não que ele não toque bem, não que ele não seja um puta de um artista, mas ser o rei? Por que ele é o rei? Então tem essas coisas todas que você fica pensando, né? Verdade, cara. Inclusive, já falando desse assunto, a gente está produzindo documentário aqui sobre preto do metal, e eu sou pesquisador e você é o apresentador. E eu estava fazendo uma pesquisa, e pouquíssimas pessoas fora, que não são negras, ouviram falar da Sister Rosetta Tharpe, porque ela era mulher, negra e lésbica, e ela é tida por várias pessoas como a inventora do rock and roll, foi ela que acelerou o blues, né? Pode crer. E as pessoas não conhecem a Sister Rosetta Tharpe. Então, cara, eu digo a você, eu também não conhecia, velho. Eu também não conhecia. Eu conheci há pouco tempo. Então, essas coisas que escondem da gente é muito. Como que pode dizer, velho? É como se quisesse enfraquecer uma sociedade, enfraquecer uma raça. E se você quer enfraquecer uma raça, a primeira coisa que você tira dela é a referência. Então, Verdade. se você gosta do ritmo e não tem referência, tu vai acreditar que o rei do rock é um branco, velho. Tá entendendo? Assim, tem umas coisas que você fica pensando, mas é proposital. É uma coisa proposital, é uma coisa orquestrada. Não é uma parada que seja. Porque, porra, você sabe o talento que você tem e você sabe aonde você pode chegar com aquele talento. Padronizar esse talento é uma coisa muito perigosa, porque você sabe que aquela classe de negro fica sem referência do que gostar. E aí se cria também o negro racista. Se cria o negro preconceituoso. Porque ele não tem referência da vida dele. Eu costumo dizer, cara, que eu estudo aqui. Eu sempre estudei na comunidade. Eu moro no Alto do Pinho. Eu nasci e criado aqui. E na minha escola, nunca me ensinaram. Sempre me ensinaram que a princesa Isabel que libertou os escravos. Nunca me disseram a verdade. Que os donos dos escravos foram ressarcidos. Verdade? Pelo governo federal através dos bancos. E foram pagos para eles soltar os escravos e libertar os escravos, que não tinha nenhum plano social para esses escravos terem a sua vida, para esses negros terem a sua vida. Então foram todos jogados na rua. E com esse dinheiro eles contrataram mão de obra de imigrantes, não contrataram os escravos que eles já trabalhavam para eles de graça. Então isso não está nos livros. Então, assim, Não tá. quando alguém me deu um livro de Martin Luther King, foi dentro do movimento punk. Eu, na minha escola, nunca ouvi falar do Martin Luther King quando eu estudava, quando era garoto. Então, assim, dentro do punk foi que me deram Martin Luther King, um amigo meu chamado Marcos Sabarreto, que foi justamente quem diagramou meu livro. E ele disse, ó, vê isso aqui, lê isso aqui. Aí me deu Martin Luther King, depois me deu Canudos, depois me deu Malcolm X, depois só me dando uns livros, que eu comecei a abrir minha mente de um jeito que eu digo, porra, velho. Esse povo tá onde? Por que esse povo não tá nas escolas, velho? Por que a gente não aprende sobre esse povo? Ou seja, é uma coisa orquestrada de tirar tuas referências. E termina você, quem tem a mente fraca, que não consegue pesquisar, que é justamente isso que hoje não acontece, que muita gente hoje pesquisa e coloca na internet e a gente vê, porra, é isso? Porra, foi ela que acelerou o rock, foi ela que acelerou o blues, porra, foi ela. Então, caraca, velho, que massa, que foda. Você se identifica mais e você fica mais forte. Você quer cada vez mais conversar, mais falar sobre isso. Verdade. E eu li uma entrevista, eu me preparei para te entrevistar, tá? Apesar da idade, eu sou tô engatinhando jornalismo, resolvi voltar a estudar perto dos 40, tá? Mas eu me preparei para essa entrevista, cara. E eu cheguei a ler uma entrevista sua que você fala para repórter, eu não sei até quanto tem de verdade, você não queria ter banda Não quando você queria. era jovem. Não. Então, deixa eu te fazer uma pergunta. Quando você era apenas um rapaz lá que frequentava ali o Beco da Fome, o Cine Veneza, você não queria ter banda, qual que era a sua perspectiva para o futuro?
Nessa época. Jogador de futebol. No Santinha. No Santinha. Eu já jogava. Eu já era juvenil, já estava no juvenil, já ia para os juniores. Eu já ia começar a me profissionalizar. Só que como cheguei no juvenil e nos juniores, eu já tinha devotos. E já era uma coisa que já batia, já o treino já não era a mesma coisa, o interesse já não era o mesmo. Base de clube de futebol sofre muito, não é esse a mil maravilha que todo mundo sonha, que todo mundo pensa. Ah, eu sei. De milhões de jogadores, cinco vence. E eu via uma coisa muito muito preconceituosa, muito difícil dentro da época, naquela época que eu vim ver que era preconceito muito depois. Então, assim, era árduo, era uma coisa árdua, mas era uma coisa que eu queria muito. Até hoje ainda fico pensando assim, pô, eu devia ser jogador de futebol. Mas eu fiquei muito feliz com a música, porque realmente era o que é o que bate em mim, é o que eu mais sinto, assim, de eu gostar de fazer. Apesar que até hoje eu jogo futebol. Mas naquela época, porra, eu ia pro treino, aquela coisa, vinha cansado, do que eu passava a noite tocando, e aquela coisa que não batia mais. A vontade de ter jogado. E olha que eu treinava no Santa Cruz desde os 14 anos. Então, assim, a vontade de querer ser jogador era muito forte, mas quando a música bateu, velho, foi difícil. E tem outra coisa também, assim, eu não jogava essas coisas todas, não. Eu não jogava, porque, porra, na época quem jogava comigo era Valber, que foi pro Mogi Mirim, do Mogi Mirim foi pro Corinthians, do Corinthians. Jogou aqui no meu time, jogou no meu time no Internacional. Jogou no Internacional também, né? Aí Valber, Serginho, Rivaldo, Leto. Mas não dava pra competir também, né? Meu irmão, Leto já tinha ido pro Mogi Mirim, mas eu já tava no juvenil e eu já vi ele no júnior. Então não dava pra competir, velho. Quando eu olhava assim, eu disse, nossa, esses caras jogam demais, velho. Eu tive Eles também um famoso carroceiro. Carroceiro caipira do Mogi Mirim. Isso. Eu tive um pouquinho de consciência, assim, dizendo, meu irmão, eu vou ficar na música mesmo, que eu já é minha parada, que eu já curto pra caralho. Hoje não. Hoje, se eu tivesse, eu acho que dá pra fazer as duas coisas. Porque tem muito jogador ruim, velho. Nossa, como tem jogador não, hoje ruim tá profissional. Bom, mas nas épocas do Rock Go, tu conseguiu se vingar, né? Ah, no Rock Go era. Nossa, velho, Rock Go era foda, porque a galera curte muito do rock, gosta muito de jogar futebol, mas não tem o costume, né? Então tem os caras ali que eram muito bons, como o Supra, o Samuel Rosa, Alexandre do Natiruts. Os caras da banda de metal, que eu não me lembro o nome, que, pô, os caras jogavam bem pra caralho. A galera do pagode também era muito boa. Mas a maioria de 100%, 80% não sabia jogar, mas gostava do futebol. Mas era uma coisa muito boa. Na época era foda, porque a gente era tratado como jogador de futebol mesmo. Eu nunca vi um negócio daquilo, velho. É um negócio que eu sinto muita falta, sabe, Canibal? Eu sou de uma cena de metal extremo, né? Eu gosto de death metal, black metal, hardcore, punk, sabe? Lógico, com um lado político, que eu acredito que sem esse negócio de nazi, racismo, isso daí pra mim não presta. E eu sinto muita falta que hoje em dia o pessoal dessa cena tem preconceito com o headbanger, com o metaleiro que gosta de futebol. E na nossa época não tinha. Cara, é muito louco isso, né, velho? E se você Hoje. viajar, você viajar pelo mundo, porra, a maioria da torcida de futebol, principalmente galera de metal, do punk, do. Cara, os caras têm torcida, porra. Os É, mas clubes aqui têm. no Brasil, os metaleiros de uma geração, uma ou duas gerações à frente da minha, eles têm preconceito com quem gosta de futebol. É impressionante. Coloca Nossa! uma coisa ali no. Coloca uma coisa sobre um jogo ali na rede social. Quero que o futebol se foda, coisa de pagodeiro, essas coisas. E eu tenho muita saudade da época que metal e futebol e o pessoal do punk, do rock and roll, curtiam futebol assim, cara. Divulgava o time que torce, pô, tem tatuagem do Internacional, fiz parte de torcida organizada, vou em jogo Porra, direto. isso eu acho do caralho, porra. Porque assim, o futebol é porque é foda, velho. Quando você consegue levar aquele o futebol mesmo, o esporte, para um lado ruim, né? Você pega o lado ruim da coisa do futebol. Você pega o lado do dirigente, você pega o lado do dinheiro, você pega do lado dos jogadores que tem muito dinheiro e não faz nada socialmente. E aí você traz aquilo tudo para dentro de você e já cria uma coisa, já generaliza que o futebol é uma coisa ruim, que não presta. É tipo a política, assim, que eu também tô me colocando na minha cabeça já um lado político.
E que eu já vejo que a gente tem que entrar, porque se não entrar, vai ficar do jeito que está, do mesmo jeito. Tem que entrar mesmo. E aí, o futebol é a mesma coisa. E tem gente que já não quer nem ouvir falar, não quer nem ir, justamente por causa desse lado. E aí não vê um lado positivo do futebol, porque tem muito, assim, tem um lado muito positivo do futebol. E a galera meio que coloca isso para trás. Na Europa, quando a gente tava tocando por lá, em todo canto que a gente tocou, cara, tinha um clubezinho, tinha uma galera do futebol, tinha uma galera do metal, do punk envolvido com futebol. Eu achava, era impressionante assim. A gente entrava no clube para tocar, tinha uma bandeira, e quando a gente perguntava daquela bandeira, não é da torcida que tem aqui e tal, que a galera curte o futebol, torce para tal time aí, os caras têm uma torcida aqui, essa bandeira é da torcida. Eu ficava de cara, eu apaixonado por futebol, já ficava louco assim, dizia, pô, meu, Eu quando é que também tem sou jogo e tal? muito apaixonado por futebol. Até fica um apelo meu do Canibal, que a gente é de uma geração anterior de vocês. Metaleiros, punks, headbangers, não tenho vergonha de assumir o time. Não tenho vergonha de gostar de futebol, cara. Assuma o seu time. Vamos trazer o futebol de novo pro underground, que precisa, cara. Precisa pra caramba. Cara, eu tô num grupo, um grupo de Zap chamado Esporte pela Democracia. Esse grupo foi criado por Casagrande. Aí tem cineasta, tem a galera da dança, fotógrafo, tem a galera de banda, Clemente tá nele, Thunderbird tá nele, Sandra de Sá, aí vai misturando as coisas todas. Tem a comunidade indígena, quilombola. Tem tudo tipo, e o nome do grupo é Esporte pela Democracia, criado pelo ex-jogador de futebol, cara. Então, assim, jornalistas. Então, assim, o futebol é muito benéfico. A gente tem que saber usar ele para um lado positivo. E, logicamente, como em todos os outros setores, tem coisas ruins. A gente não pode focar na coisa ruim. É É justamente isso verdade. que eu tô me desopilando, é justamente disso, de tirando minha cabeça desse foco, assim, que a política só tem coisa ruim. Então, a gente tem que meio que já pensar diferente para poder mudar. Porque se a gente pensar que Verdade. a política só tem coisa ruim, a gente não quer se envolver, só vai estar as coisas ruins dentro, só vai estar os políticos ruins, só vai estar a gente ruim dentro do futebol. E acho que só intervindo, só participando que a gente consegue mudar. Ficando calado, você acaba endossando, né? Justamente, velho. Não pode ficar calado, velho. Tem que falar. Se você disser, não vou me meter porque eu não gosto, aí que fudeu, velho. Se Verdade. você quer mudar alguma coisa, quando você quer mudar alguma coisa no Brasil, o que é que se faz? Vai pelas mídias, vai pelas grandes redes de televisão, é por ali que eles catam. E se eles veem que não está conseguindo, ele vai para as igrejas e vai para os clubes de futebol. Porque é tudo massa, tudo grande massa. Então, por isso que tem muita gente ruim nesse meio, nas TVs, Verdade. nas igrejas. Não estou falando da igreja como lugar, estou falando da igreja de Verdade. Não, pessoas. a gente entendeu. É, tá ligado? Mas tem muita gente ruim nesses lugares. E aí são nesses lugares que a gente tem que entrar também para colocar coisa boa, coisa positiva. Verdade. E já que a gente está falando de política, Canibal, hoje em dia, infelizmente, em pleno século XXI, a gente ainda precisa fazer protesto e alertar as pessoas sobre racismo no Brasil e no mundo. Eu quero te fazer uma pergunta. Depois que você já era o canibal da Devotos, tá? Já era conhecido, você, artista, chegou a sofrer algum tipo de preconceito já sendo canibal da Devotos com clipe na MTV ou não? Isso foi mais antes de você ser famoso. Cara, menos preconceito, mas sempre sofri, cara. Menos direcionado, mas sempre sofri. Não era uma coisa como era antigamente, de botar o dedo na cara, de me chamar de negro safado. Antigamente acontecia muito isso, mas hoje acontece de modo diferente, mas acontece. De estar andando na calçada, a pessoa sair da frente, desviar o caminho, de segurar a bolsa, botar, colocar, Foda. quando você vem, de olhar para o meu cabelo e perguntar se meu cabelo fede, sem nunca ter me conhecido, sem saber de onde eu venho, como é que é a minha história, de eu estar tocando no palco e a polícia chegar e dizer que se eu cantar tal música, ele vai acabar meu show. Então, assim, o preconceito nunca vai acabar. A gente está lutando para que ele se. Quer dizer, acabar um dia vai, mas a gente tem que lutar sempre para amenizar. E a gente ter mais autoestima também, né? Mais de se ver, mais de. Eu vou falar sempre isso, velho, de se espelhar nas coisas positivas que acontecem dentro da nossa negritude, né?
que é sempre escondida, que é sempre escondida pela mídia. Há um mês atrás, no mês de julho, a Djamila, acho que é Djamila Ribeiro, não me lembro o nome dela agora. Djamila Ribeiro. Porra, ela lançou o livro, foi o livro mais vendido no Brasil. E só Pequeno com manual antirracista, né? pequeno manual de bolsa antirracista. E poucas pessoas conversam sobre isso que não seja a gente, tá entendendo? A mídia, a grande mídia não fala sobre isso. Você não vê isso na TV, você não liga para a TV para falar sobre isso. Mas se fosse um escritor branco super renomado aí, cara, nossa, devia estar bombando em todo canto. Então essas coisas que a gente tem que olhar, tem que pesquisar e tem que se influenciar. Porque, meu irmão, quando eu lancei meu livro, já que a gente que eu botei essa parada de livro também, quando eu lancei meu livro pela CEP, que é uma editora aqui de Pernambuco, e é uma editora acostumada a É lançar livros. música que o povo não ouve, né? É, música para o povo que não ouve. É isso aqui. É música para o povo que não ouve. Isso. E quando eu lancei esse livro, como todas as editoras, eles lançam em livraria, né? E eu briguei muito, cara, que eu disse a ele, cara, não, a gente vai lançar na livraria, não, a gente vai lançar lá no alto, a gente vai lançar na rua. A comunidade ver, para as crianças pegarem no livro, para as crianças folhearem, para elas olharem e dizer, porra, eu posso ser um escritor também, eu posso escrever, não é possível, porque são coisas tão longe. Porque você acha que para você escrever um livro você tem que entrar numa faculdade, para você escrever um livro você tem que ser um puta de escritor, você tem que falar bem, você tem que saber escrever bem. E na verdade não é assim, é só você, é uma expressão da sua mente, é uma expressão da sua vivência. E eu quis levar para o alto por causa disso, eu consegui. E eles toparam a ideia, eu fiquei feliz porque eles toparam a ideia. A gente trouxe o livro para aqui para o alto, lançamos o livro no alto, a Devoto tocou aqui na comunidade, na rua, e aquela gurizada passeando, pegando o livro, todo mundo pegando. O lançamento foi todo feito aqui, depois eu fiz outros lançamentos. E depois de fazer o livro, eu comecei a ser convidado para as escolas para falar sobre o livro e falar de música e transformação social dentro das comunidades. Então, assim, foi uma coisa muito benéfica que aconteceu por causa do lançamento do livro. E uma coisa que ficou muito aproximada, porque assim, uma coisa é você ter uma puta de uma banda e ser chamado para conversar sobre a banda dentro de um festival, dentro de um evento. Outra coisa é você conversar sobre a sua banda, conversar sobre a transformação social que você conseguiu dentro da sua comunidade, numa escola, para criança. A primeira vez que eu fui, a criança tinha basicamente, foi basicamente 5 anos, que eu fiquei até de cara quando eu cheguei. E eu já estava olhando o livro, já tinha vídeo, vendo o vídeo do Devotos, aquela coisa toda. E uma professora chamada Rita me convidou. E daí eu já fui para várias outras escolas, já fui até homenageado numa escola técnica que tem aqui, Miguel Batista, justamente por causa desse trabalho. E a gente vê como é benéfico essa história e como está mudando o preconceito que se tinha com rock, com punk, como se está mudando através justamente de tudo que está acontecendo dentro da internet. É fácil divulgar isso, porque na época, quando não tinha, para isso chegar nas escolas era praticamente impossível. E hoje as É pessoas verdade. verem, pesquisam e fazem porra. Isso aqui tem que trazer para a minha gurizada. E já é outra referência que eles estão tendo que eu não tinha. Porra, eu gostava de rock naquela época. E minha professora chamar um roqueiro para falar sobre rock, não ia acontecer nunca. Não ia Nunca, acontecer sim. nunca Mesmo naquela que a época. gente tentasse, eles barravam, né, meu? Mesmo se o roqueiro quisesse. Mesmo se o canal voa, meu Não irmão, tinha como. nunca. Não tinha como, cara. E já que você já falou do música para o povo que não ouve, que é o livro que você escreveu. Como é que deu a ideia de você escrever um livro, Canibal? Eu não sei, cara, foi uma coisa mais louca do mundo, assim. E é pouco tempo, né? Que esse livro tem 1 ano e meio, acho que vai fazer 2 anos. Você lançou recentemente, né? E foi nos shows que a gente faz aqui, tem muitos shows no carnaval, né? Carnaval do Recife tem um chamado Polo Descentralizado, que antigamente o carnaval era tudo no centro da cidade. E de repente se teve uma ideia de descentralizar e fizeram polos em todas as comunidades. Então, se você for ver, vamos ver, Emicida tocando no palco principal da do carnaval, que é no Marco Zero, no outro dia ele vai tocar na Alta do Pinho. O contrato é esse, ele tem que tocar no palco, mas também vai tocar nas comunidades. E qualquer banda grande, qualquer artista grande, acontece isso. E fizeram isso aqui em Recife, já acontece isso há mais de 20 anos, acontece isso aqui. E foi muito benéfico. Então, a gente toca muito nesses carnavais, nesses palcos descentralizados. E numa dessas tocadas, velho, quando eu desci o palco para ver outro show de outra banda que ia tocar, um senhor chegou para mim e disse: pô, adorei o som que tu faz, mas não entendi porra nenhuma que tu disse. Ele falou assim, bem, meu irmão, velho.
Aquilo me deu uma preocupação, velho, porque ninguém nunca tinha me dito isso, velho. Como eu circulo muito no meio do rock, né? A galera nunca tinha me dito isso no show. E aí, na rua, né, velho, um dia isso ia acontecer. E ele me falou isso. Aí na hora eu conversei com o Marcos Sabarreto, que foi o cara que adegamou o livro, trabalha também na CEP, era punk comigo na época do movimento punk, ou seja, me conhece desde o movimento punk. E é um cara muito inteligente, já fazia fanzines também naquela época, e eu conversei com ele, disse, meu irmão, eu tenho que fazer um livro, véio, com as minhas letras, todas as minhas letras. E a ideia era fazer só um livro de letra, como se fosse um livro de poesia, mas aí ele já foi me dando ideia. Pô, vamos colocar umas fotos, vamos colocar umas matérias de jornal, pô, fala aí por que tu escreveu, por que tu vai escrever, como tu começou a escrever, por que tu começou a escrever, qual foi a tua história de fazer uma banda, como tu começou a fazer uma banda. Aí eu fui fazendo, falando, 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 e terminou que tem uma pequena história sobre mim. E o livro é todo com as letras, aí tem fotos, tem também diagramação, tem uns desenhos que eu convidei uma galera para fazer também, como Guga, Baigon, Darlon, Ganja. Que Neilton é um puto artista plástico que faz todas as artes gráficas do Devotos. E tá aqui a arte dele também. Mas aí também eu comecei a chamar uns amigos meus, grafiteiros e tal, Pô, que caralho. para fazer as artes também. E para ter assim, a visão deles da capa do disco do Neil. Então, os caras pegaram, fizeram e cada um deram a sua visão da capa. Isso aqui é do Darlon. Pô, bacana, cara. Darlon é conhecido mundialmente. Darlon é foda, velho. Aí tem mais galera aqui. O bagulho ficou muito foda, velho. Tem para vender lá no site da CEP, eu vou querer comprar o meu. Tem para vender no site da CEP, eu também estou vendendo. Se você mandar o endereço, porque aí eu já mando autografado. Eu também Ah, estou. beleza. A gente conversa então depois daqui, Guga que eu Baigon. vou querer bastante mesmo. Nossa. Aí tá. O bagulho tá foda. O bagulho tá. O livro tá bonitão, cara. Isso aqui é um cartaz do primeiro show do Devotos, 1988. Então, Caralho. não, tá muito bonito, muito. E tem toda uma história, porque ele é quadradão. Aí a ideia dele ser quadrado é pra ser tipo uma capa de como fosse os vinis da época, né? Bem É a quadrado. primeira referência que me veio quando eu vi o formato, Pode um crer. compacto. E tem até a listinha aqui, ó. Como se fosse uma capa de disco velho, antigo. Aí tem a listinha assim do Sim. disco, como tivesse. E a letra é tipografia. A letra é tipo de tipografia, de máquina de escrever, que na época é como a gente fazia os fanzines. As fotos de dentro Verdade. é tudo granulada. Então tem toda uma ideia assim de uma coisa de um fanzine. E que era tudo a nossa vivência na época, né? Quando a gente ia se fazer os fanzines, fazer os panfletagens, fazer aquela coisa toda, aquela troca de informação, era tudo pelo meio de fanzine. Então a gente trouxe tudo isso para dentro do livro. E ficou bem bacana, cara. Aí se a galera quiser, pode ir no site da CEP. Ou pode entrar aí no Instagram, inbox, e me Vou comprar pedir que eu. contigo que eu quero o meu autografado. Aí eu te mando autografado e ainda mando com um adesivo aqui do Devote pra você. Perfeito. E essa repercussão com esse livro, então que você começou a ir nos colégios Isso. falar pra gurizada. Porquinho do caralho, velho. E tá rolando. Tô indo nos colégios, tô indo em. Já fui em colégio, faculdade. E mesmo. O que eu mais gosto de ir é nos colégios, porque são os guris, velho. E guris é adolescente, então estão com outra cabeça, estão com outra. E essa galera que a gente tem que chegar junto mesmo, tá ligado? Porque Verdade. eles estão 24 horas na internet. E a internet, infelizmente, ela tem um lado nocivo muito grande. Então, se a gente não ficar dando orientação do que acontece verdadeiramente no mundo para essa gurizada, a gente meio que perde eles, né? Então, quando me chamam para ir na escola, eu nem penso duas vezes. Pergunto só quando é que é e o horário. E vamos embora. Perfeito. Você falou que a internet tem o seu lado nocivo. Um dos fenômenos que esse lado nocivo da internet gerou, canibal, ao meu ver, foi o roqueiro, o punk, o headbanger negacionista histórico, fala que o Holocausto foi uma mentira, que não existe dívida histórica com o povo negro, o negacionista de direita, reaça, da melhor forma que você queira chamar, que não se mistura metal com política, rock com política, enfim. Esse pessoal, eles têm uma visão que eles querem negar e reescrever a história que já foi contada. Tá? Por exemplo,
Que Hitler não matou tanto assim, que a dívida histórica com o povo negro não existe. É uma questão de desinformação, inclusive até com o movimento antivacina. E esse pessoal, eles migraram para o meio do metal e do rock que não tinha antes, assim. Eu acho que é um fenômeno na internet. Como você acha que os artistas, bandas, tanto de metal, hardcore, punk, como que a gente tem que combater esse tipo de pensamento dentro dessa cena, assim? O que que a gente pode fazer? A gente que está trabalhando em veículo, escrevendo, entrevistando, você que está tocando, como a gente pode combater esse tipo de movimentação? Porque daí aparece banda de metal nazista, banda de hardcore que é anti-antifa, que agora é o um novo fenômeno, enfim, e se você é anti-antifa, né, você é fascista, enfim, esse é tudo. Como você acha que dá para combater esse tipo de pensamento dentro dessa cena que não tinha antes? Cara, fazendo o que a gente tá fazendo aqui, cara. É o único meio. É fazendo o que a gente tá fazendo, conversando, trocando ideia, trocando informação. Eu tô tendo muita informação, se envolvendo principalmente em conversas, em grupos que têm uma visão totalmente diferente dessa. Porra, o grupo que eu tô, de Esporte pela Democracia, tem pessoas de 70 anos, velho. Tem pessoas que viveram totalmente aquela época, né, de ditadura, e fala como foi a ditadura, e até choram, até mostram, e tem fotos, tem tudo. Então, assim, são informações verídicas, assim. Então tem gente dentro do movimento negro, dentro do Esporte pela Democracia, que estão totalmente dentro dessa base, dessa luta, muito mais do que eu, muito mais do que muita gente que eu conheço, assim. Então, trocando ideias, se envolvendo com essas pessoas, lendo mais, galera, lê, velho, pesquisa. Os livros são algo que a gente tem que ver muito, tem que ler muito sobre isso. E uma coisa que eu estou fazendo muito, isso, quando a galera me pergunta alguma coisa, me convida para qualquer coisa, eu vou logo no Instagram para olhar as fotos, o que é que tem no Instagram do cara, velho. Porque não é qualquer um que eu faço, não, velho. Então, assim, Nathan, estamos mais honrados ainda, então. Cultura em peso, preto no metal. eu não sou separatista, não, mas, assim, eu não. Eu não, eu gosto muito de mudar o pensamento das pessoas. Eu gosto muito de mudar. Quando eu tenho uma chance de mudar, eu converso. Mas quando eu vejo que a pessoa já está impregnada de uma forma, eu meio que já deixo ir por ela mesmo. E aí me separo e procuro meus grupos, né, velho? Procuro minha galera. Então, o que eu estou fazendo mais é Verdade. isso. Mas a primeira coisa que eu estou fazendo mesmo é lá no Instagram. Se me convida para alguma coisa, me chama para alguma coisa, se entra para curtir qualquer coisa minha que eu nunca vi a pessoa. Eu já vou lá, olho pro Instagram dele e digo, já tá travado para as outras coisas. Tá certo, tem que ser assim mesmo, cara. A gente não pode dar palco para maluco dançar, não, cara. É, tá muito louco. Então é uma coisa muito, assim, o Brasil é um país muito de modinha, né, cara? Você se envolve em coisas que você nem conhece, mas como tá na mídia, você se envolve. E isso é muito louco, velho. Isso é muito nocivo. E justamente pelo o presidente que a gente tem, o fascista que a gente tem no governo. Então, assim, se teve problemas em outros governos, vamos lá batalhar para que aquilo não aconteça mais. E não você querer combater uma coisa ruim que está havendo e vai o outro governo também não teve. Porra, não é assim. Se teve, estava errado, porra.